Muito boa tarde a você que está aqui com a gente no nosso Clube da Leitura. A gente vai dar continuidade a um livro que nós já estamos falando há algumas semanas, que é Os Segredos da Mente Milionária. Esse livro aqui, já bastante antigo, mas muito atual. Antigo em relação à época que foi lançado, mas muito atual em relação ao conteúdo. Você está vendo aqui que eu tenho muitas marcações aqui, porque hoje nós vamos falar. Sobre 10 arquivos de riqueza que são citados aqui no livro. O livro traz um total de 17 arquivos de riqueza, essa foi a forma que o autor classificou cada uma dessas 17 dicas. E nós vamos falar hoje a respeito de 10. Então eu já vou entrar direto no assunto porque tem bastante conteúdo aqui, tá? Você vai acompanhar na tela um resuminho, um texto com um resumo de cada um desses arquivos de riqueza e eu vou fazer a leitura de como está aqui cada texto no original, no livro. Se você tem o livro aí, a gente, está, a gente vai começar na página 56. Então, abre aí na página 56 você que está com o livro para acompanhar. E a gente já vai falar sobre o primeiro arquivo de riqueza, tá? Então vou pedir para colocar um resuminho aí na tela, que ele diz o seguinte: primeiro arquivo de riqueza. As pessoas ricas acreditam na seguinte ideia, eu crio a minha própria vida. E as pessoas de mentalidade pobre acreditam na seguinte ideia, na minha vida as coisas acontecem. Pois é, para começar a explicar aqui, né, detalhar para você o que, que eu entendo a respeito desse primeiro arquivo de riqueza, o senhor coloca aqui na sequência dessa explicação pistas, né? Ele chama de pistas. E ele colocou como pista número um: é sempre pista a respeito de vitimismo, tá? Então a pista número um da vítima. É culpar os outros. A pista número 2 da vítima é sempre há uma justificativa. E a pista número 3 da vítima é viver se queixando. Muita gente hoje em dia não gosta da palavra vitimismo e eu sei disso porque eu já usei e vou continuar usando aqui no, no meu canal, assim como em vários dos conteúdos que eu desenvolvo. Porque o vitimismo ele atrasa muito a vida da pessoa que se coloca como vítima. Então, às vezes, as pessoas dizem: Ah, eu não gosto que você usa isso, porque há pessoas que são vítimas, sim, são vítimas de preconceito, são vítimas da sociedade, são vítimas da sua situação socioeconômica, elas são vítimas de outras pessoas. Enfim, ainda que isso seja real, não estou negando. Que haja pessoas é, que sejam de fato vítimas de, de coisas e de pessoas, é, isso não ajuda. Então, ainda que uma pessoa de fato seja vítima, e todos nós de alguma maneira somos vítimas de alguém ou de alguma coisa, de alguma circunstância, de situações, de falta de oportunidades, do que seja, todos nós em algum momento. Podemos ser de fato vítimas, mas você se vitimizar, você praticar o vitimismo, você ter pena de si mesmo, resume, vai resolver o quê? O que, que adianta você ir lá para as redes sociais ou nas suas conversas com os seus amigos, é, você ficar justificando os fracassos da sua vida ou as coisas que acontecem de, que acontecem de errado? Por conta de alguma coisa, por conta de terceiros. Então você vê aqui que a primeira pista, né, que mostra que uma pessoa tem uma mentalidade pobre é o pensamento vitimista. Então você precisa abandonar esse pensamento. Eu sei que hoje a sociedade incentiva o pensamento vitimista e, na verdade, até faz com que as pessoas se vejam como vítima mesmo que elas não se vejam assim. Então a sociedade hoje diz: ah, você é, não chegou lá por causa da cor da sua pele. Você não chegou lá por causa do seu cabelo. Você, eu já ouvi isso, hein? Nem vou entrar no detalhe, mas é, você não chegou lá porque a sua família é pobre. Você não chegou lá porque você não teve oportunidade. Ou como já falaram para mim uma vez lá quando eu fazia o mulheres o programa mulheres da tv gazeta é, uma vez a regina volpato apresentadora do programa ela falou no ar para mim é, ai pati é, é, ela veio me dar um abraço né toda vez é, quando a gente iniciava o quadro ela vinha me dava um abraço e uma certa vez ela falou assim Ai, eu, eu sou pegajosa, né? Eu, eu sempre venho e te dou um abraço e, e demoro um pouco mais no abraço porque você é tão pequenininha que você me lembra a minha filha quando ela tinha uns 13, 14 anos. E eu tenho saudade dessa época, da minha filha quando ela tinha o seu tamanho. E aí é normal, a gente continuou. Ah, foi, foi engraçado, eu achei fofo, a gente continuou o quadro. Foi muito bacana. E quando eu saí, como era ao vivo, quando eu saí do programa, eu fui olhar as redes sociais e tinha um monte de gente falando que a Regina tinha sido super grossa comigo, que era um absurdo ela ter falado, que eu era pequenininha. E ainda ela falou assim: você é, é tão pequenininha, mas você é tão sábia. E aí as pessoas dizendo: como que ela pode fazer referência? A, a que as pessoas pequenas não são sábias para mim. Ela falou exatamente o contrário, porque de fato as pessoas, quando olham para alguém como eu, pequena, um metro e meio, um pouquinho mais de um metro e meio de altura, sou pequena mesmo, sou bem franzina. Uso aqui né, minhas blusinhas PP34. Então as pessoas, quando veem a minha imagem, eu sei que elas têm aquela coisa: ai, é uma menininha, ai, que pequenininha, como ela é tão inteligente sendo pequenininha. Porque as pessoas fazem sim uma ligação é, entre pessoas inteligentes e sábias, com pessoas altas, pessoas vistosas, pessoas né, que têm uma figura imponente. Uh, como tem pessoas, às vezes, que me ouvem e falam, not, e depois elas me veem, né? Pessoas que não me conhecem, que me veem pela TV, pelo YouTube, ou ouvem né, a minha voz. E aí, quando elas me veem, elas falam, nossa, ouvindo a sua voz, eu achei que você era super alta. Porque existe essa referência e sempre vai existir, e isso é do ser humano, e para mim, não faz a menor diferença, mas as pessoas estavam querendo falar que eu havia sido vítima de preconceito, preconceito contra a minha altura, preconceito porque eu sou pequenininha, baixinha. E daí, né? E daí que as pessoas me julgam menos inteligente porque eu sou pequena. O problema é delas, o julgamento é delas, né? E de fato, eu já fui prejudicada uma vez pelo que eu sei, quando eu tomei conhecimento, por um chefe que uh, tinha me prometido um, uma promoção no meu trabalho e depois ele me chamou e voltou atrás e falou: Olha, Paty, esse cargo é um cargo que precisa de uma pessoa assim que tenha mais presença. E na época eu tinha acho que 26, 27 anos. Hoje eu vou fazer 50, se você não sabia, já vou fazer 50 daqui a pouco tempo. É, e ele dizia assim, você tem uma cara muito de criança, você é muito pequenininha, você não impõe esse respeito que esse cargo precisa. Então eu vou nomear fulana de tal no seu lugar. Eu fiquei muito chateada, óbvio, mas aquilo serviu para mim pra, como uma forma de eu trabalhar mais e melhor para provar para aquele meu ex-chefe que ele estava errado. E foi o que eu fiz. Porque reclamar não ia adiantar, murmurar não ia adiantar, me fazer de vítima não ia adiantar. E mais tarde eu consegui não só aquele cargo que ele me negou, como o próprio lugar dele. Ele saiu porque era uma pessoa de visão muito pequena e eu mais adiante assumi o cargo dele. Então, as coisas que as pessoas impõem, as coisas que as pessoas falam elas não necessariamente estão escritas na pedra. Eu nunca acreditei naquele vitimismo e isso me serviu como combustível. Por isso que eu falo: não aceite pensamentos de vitimismo, não seja uma pessoa que se auto porque isso não é legal. Então, colocar a culpa nos outros é se vitimizar. Ah, eu não fiz isso porque Fulano não fez aquilo. Ah, porque ninguém me ensinou? Ah, porque. Sabe, sempre culpar alguém. Se você tivesse feito isso, eu não teria feito aquilo. Né? Outra coisa, sempre há uma justificativa. Eu vejo essas três pistas aqui como complementares, né? Porque a culpa não cai é da pessoa, ela sempre justifica os seus erros, muitas vezes jogando nas costas dos outros ou dizendo ah, mas é porque eu não tinha isso, é porque eu não tinha aquilo, é porque não me explicaram isso ou aquilo, né? E a terceira pista: viver se queixando, né? É aquilo que a gente sempre fala aqui no canal. Você viver reclamando não adianta. A reclamação atrasa a sua vida. E aquilo que atrasa, como já diz o ditado, não adianta, né? Então deixa tudo isso de lado. Esse arquivo de riqueza precisa estar na sua cabeça. É, é, eu acho que você poderia até fazer uma analogia imagétima aqui, imagética aqui sobre o que é esse arquivo de riqueza sabe quando você entra no seu computador e tem lá o desktop né tem lá a sua tela inicial muita gente tem lá os seus arquivos logo na tela inicial né do computador os arquivos de riqueza você pode relacionar de forma imagética aqueles arquivos. Então, quando você cria um arquivo, ele faz parte da memória, né, dos conteúdos do seu computador. Ele faz parte integrante do seu computador. Esses arquivos de riqueza, que você vai ver hoje pelo menos 10 do total de 17 que o livro traz, eles têm que fazer parte da sua mente. Da forma como você pensa. Da mesma maneira que aquela pastinha, aquele arquivo, está lá no seu computador e ele só vai sair se alguém for lá e deletar, você precisa colocar estes arquivos de riqueza na sua mente e não deletá-los. Além do que, você não deve permitir que outras pessoas cheguem e o deletem. Porque às vezes você fala. Beleza, eu vou colocar isso aqui em prática. Eu não vou mais ficar me vitimizando. Eu vou criar a minha própria vida. Eu tenho o poder de criar a minha própria vida. Na minha vida, as coisas não simplesmente acontecem, porque a pessoa que tem esse pensamento, ah, aconteceu, gente, o que eu vou fazer? A vida é assim. Essas pessoas têm uma mentalidade pobre, porque você pode sim criar a sua vida. Você pode sim ser a protagonista da sua vida e não ser só aquele ator coadjuvante que aparece lá de vez em quando, que quando o diretor falar: "Olha, passa aqui atrás, faz uma figuração aí", ela: ah, "Tá bom, me chamou para isso, vamos em frente, paciência". Então coloca isso na sua cabeça e não deixa as pessoas tirarem, porque às vezes você pode Terminar essa live aqui pensando, tá bom, eu vou colocar isso em prática. Maravilha. Só que aí amanhã, segunda-feira, já chega alguém reclamando, falando que você é uma vítima, colocando coisas na sua cabeça e aí você vai lá e deleta aquele arquivo que você tinha acabado de criar. Então, isso não é legal. Não delete e não deixe as pessoas deletarem, tá? Vamos para o segundo arquivo de riqueza que eu vou pedir para colocar aí na tela. O arquivo de riqueza número 2 é: as pessoas ricas entram no jogo do dinheiro para ganhar. E as pessoas de mentalidade pobre entram no jogo do dinheiro apenas para não perder. O que que isso aqui mostra pra gente, né? Uma mentalidade de pessoa que tem medo de uma pessoa que ela não se vê como alguém que tem a capacidade de ganhar, ela já acha que se ela não perder, ela já está no lucro, né? Ai, olha, eu posso até não ganhar muito, mas não perder, beleza? É melhor, né? Eu vou fazer aqui algumas analogias. Então, vamos supor que você tem um emprego onde você ganha mal e você não gosta daquilo que você faz, você tá num ambiente tóxico, você precisa conviver com pessoas que não têm os mesmos propósitos de vida que você, que não têm as mesmas crenças que você, que de repente agem. De maneira não tão honesta, mas o que, que a pessoa de mentalidade pobre e que está vivendo nessas circunstâncias? O que, que a pessoa de mentalidade pobre pensa? É melhor ter esse emprego, é melhor ter esse salário do que não ter nada. De fato, se você for pensar ali a ferro e a fogo, é melhor você ter algo do que você não ter nada. Porém, você não tem que ficar presa aquilo. Você não tem que viver com medo de perder aquele pouquinho que você tem. E aí você deixa de buscar algo melhor. Então há pessoas que dizem assim: não, eu, eu não vou procurar emprego, né? Porque vai que me chamam para uma entrevista e eu tenho que faltar ou me ausentar. Algumas horas aqui do trabalho e aí descobrem que eu tô procurando emprego e aí me mandam embora. Deixa como tá. Então é uma pessoa que vai perpetuando essa situação é, que não é boa para ela mesma por puro medo, por medo de perder o pouco que tem. Quando a gente fala então em empreender por conta própria, a coisa fica mais complicada ainda porque é aquela pessoa que é, ela tem medo de investir no negócio. Ela tá vendo que ela lucra pouco, mas ela tem medo de, ela sabe que o preço dela tá errado, que ela tá cobrando menos do que deveria, mas ela tem medo de cobrar mais porque ela acha que as pessoas não vão comprar. Ela mesma diz: "Não, se eu aumentar ninguém vai comprar", né? Então ela tem o medo de não vender cobrando justo, o que tá totalmente errado, né? Ela tem medo de investir no negócio dela, na própria ideia dela e perder, né? Ah, eu queria tanto lançar um produto novo, eu queria tanto fazer, é, é, incrementar aqui o meu negócio, comprar um, um maquinário novo, um software novo, fazer um curso, mas vai que dá errado e eu perco o pouco que eu tenho. Então, pessoas ricas assumem esse compromisso de ser ricas e elas sabem... Que muitas vezes elas vão ter que investir e reinvestir nelas mesmas, no seu negócio, no seu conhecimento, né? É, e que em alguns momentos elas vão perder. Você ser rico não significa ganhar sempre, mas ser rico significa ganhar mais vezes do que perder. Então eu já perdi. E muitas vezes ainda perco, não muitas, mas algumas vezes ainda perco, é, porque eu aposto num produto que não deu tão certo, é, porque de repente eu é, faço um curso que depois eu vejo que perdi ali meu tempo, perdi ali o dinheiro que eu investi porque aquele curso não foi, não foi legal. Então, nem sempre a gente ganha, mas o fato é que a gente sempre vai investir. Sem deixar que o medo de perder nos paralise, tá certo? Você tá vendo agora, por exemplo, que a nossa live tá com uma imagem horrorosa. Eu não vou deixar de fazer porque a imagem tá ruim, porque a transmissão tá, tá ruim. Eu vou fazer, porque é o que eu tenho agora. Então, nós estamos tendo uma perda de qualidade? Poderia estar melhor? Deveria estar melhor? Sim, mas e aí? Vamos em frente, né? Não é a melhor coisa, mas. É o que a gente tem e é isso que pessoas ricas levam em conta. Vamos fazer, vamos arriscar. Não é a primeira vez que nós temos problemas técnicos. Aliás, ultimamente a gente está tendo bastante, né? A gente está tentando resolver, mas não é isso que vai nos fazer parar. Estamos perdendo em qualidade, estamos tendo muita reclamação durante a semana: ai, Paty, tá ruim, o áudio tá ruim, a imagem tá ruim. Né, gente que reclama de tudo, eu vou em frente e uma hora vai dar certo, tá bom? Vou pedir para colocar na tela o arquivo de riqueza número 3. Você vai ver aí o resuminho do que é esse arquivo de riqueza. As pessoas uh, ricas assumem o compromisso de serem ricas enquanto pessoas de mentalidade pobre apenas gostariam de ser ricas, elas ficam, né, naquele pensamento, tudo para elas gira em torno de algo muito subjetivo, né? Podemos voltar aqui para geral. Então elas estão sempre é, sonhando com as coisas. É, elas sonham, por exemplo, em ter o próprio negócio elas não fazem daquele sonho um objetivo quer dizer elas não têm um compromisso de serem ricas elas apenas gostariam e aí a gente volta lá naquela naquele arquivo número um que são as pessoas que ficam esperando as coisas acontecerem. Ah, na minha vida as coisas acontecem. Então, elas estão esperando a riqueza acontecer. Enquanto as pessoas ricas, elas estão compromissadas com o objetivo de serem ricas. Então, elas transformam o sonho em meta. O que, que é isso? É elas chegarem, por exemplo, e dizerem assim, peraí, o que, que eu preciso para ser rica? O que está faltando para eu ser rica? Aquela pessoa de mentalidade pobre vai responder: Ah, tá me faltando dinheiro. Já está errado. Já está errado. Porque desde que a gente está estudando o livro Segredos da Mente Milionária, e antes, até porque nós já falamos disso muitas vezes, as pessoas ricas sabem que a riqueza começa na mente, a riqueza não começa no bolso, a riqueza não começa na conta bancária. A riqueza começa na mente. Então, é quando a pessoa começa a pensar assim, o que está que faltando para eu ser rica? O que, que eu tenho que fazer para ser rica? Ah, eu tenho que ter, eu sou funcionária, eu preciso primeiramente ter um salário maior, porque esse salário não está sendo suficiente para arcar com as minhas contas. O que, que eu tenho que fazer então para ter um salário maior? O que, que a minha empresa me oferece? Nessa empresa tem uma política aqui de crescimento, o que, que eu tenho que fazer? Qual é essa política? Ah, eu só vou poder passar para um cargo mais alto se eu tiver este curso ou esta especialização. Então eu vou fazer. É como uma pessoa que eu sempre é, falo aqui do exemplo dela, que é a, a Mariana Pose que se não me engano foi a pessoa que criou o termo blindete, né? Porque o meu blog, para quem não sabe, se chama Bolsa Blindada, é o nome do meu primeiro livro. O meu segundo livro se chama Bolsa Blindada 2. Então ela criou, né, o termo blindete, que são as meninas blindadas, né? Que tem as finanças blindadas. Ela, uh, logo no, no início, muito endividada, trabalhando em banco e sendo endividada pegando um empréstimo para pagar outro aquela bola de neve conseguiu através das dicas do livro bolsa blindada mudar a sua situação financeira então isso foi um primeiro depoimento que ela me deu foi viajar conseguiu comprar um carro mudou para um apartamento legal estava bem financeiramente quando engravidou né quando teve o primeiro filho o Davi e mais adiante ela continuou né? Ela não falou assim, bom, tô bem, tô legal, já alcancei aqui muito mais do que qualquer pessoa da minha família já alcançou. Não, ela continuou nesse processo de melhoria contínua. E ela lá no banco, onde ela trabalha até hoje, ela foi fazer exatamente isso. Ela falou: vem cá, é, como é que faz para que eu saia desta função para aquela função? E aí, disseram: Olha, para essa função que você almeja, você tem que fazer uma especialização chamada CPA 10. Ah, CPA 10? Vou fazer. Beleza, ela foi lá e fez. Mais adiante, ela conseguiu aquele cargo que ela queria. Depois, ela continuou nesse processo de melhoria contínua. E para eu passar para aquele outro cargo? Aquele outro cargo, você tem que ter o curso tal, curso tal, e você tem que fazer o CPA 20. Lá foi ela fazer os cursos e o CPA 20, a certificação dela. E ela conseguiu chegar lá ao, ao cargo que ela queria. E ela não está contente. Por quê? Porque ela está compromissada com a própria riqueza. Mesmo sendo funcionária, né? Tem muito, é, muita gente, né, muito educador financeiro que fala não, você só vai ser rico se você trabalhar para si mesmo. Eu... Um, Sou mais simpática a que você trabalhe por conta própria, mas há pessoas que não têm esse perfil, que não querem. Então a gente não pode colocar isso como um limitador, você só vai ser rico se você trabalhar por conta própria. Não, tem aí funcionários que fazem uma carreira muito boa, como a Mariana Pose, e está trilhando uma carreira muito bacana. Dentro lá do, do banco onde ela trabalha e que ela está compromissada em ter mais dinheiro em ser rica e ela com certeza vai conseguir porque ela já vem desde lá do Bolsa Blindada que eu lancei em 2013, né? Já vai fazer 10 anos, então você vê que ela continua um, com essa questão aí, né? De vou sim uh, me tornar rica, tá certo. Quarto arquivo de riqueza. As pessoas ricas pensam grande. As pessoas de mentalidade pobre pensam pequeno. Eu acho que não entrou, hein? Não, peraí. Calma, peraí, não calma, entrou, não, calma, gente. Vamos colocar aqui para você quatro, né? o resuminho, mas é isso. Arquivo de riqueza número 4. Se você tá com o livro, página 73, tá? E diz o seguinte: as pessoas ricas pensam grande pessoas de mentalidade pobre, ao contrário, pensam pequeno, né? E quando você vê isso, parece uma coisa é, muito óbvia, né? É, mas apesar de óbvia e é mesmo, muita gente sofre deste mal de pensar pequeno. Elas podem até se enganar com essa Questão né, de pensar grande de pensar pequeno, porque elas podem até almejar ter coisas grandes. Sabe a, a dica anterior, né? Que a pessoa tá lá, né, só imaginando, querendo ser rica, né? É mais ou menos isso. Elas pensam, quem sabe, um dia talvez aconteça e eu fique rica. né São aquelas pessoas que eu digo que tem a síndrome da loteria, né? Que elas ficam esperando que algum dia elas ganhem uma bolada vinda do além, né? Não é assim que acontece. E uh, o que você tem que entender é que o seu pensamento do dia a dia é que precisa ser um pensamento grande, porque como a gente já falou muitas vezes aqui no canal, é não importa muito aquilo que você faz de vez em quando, importa mesmo aquilo que você faz Sempre vai impactar muito mais na sua vida aquilo que você faz, sempre do que aquilo que você faz de vez em quando. Então, se de vez em quando você pensa grande, se de vez em quando você sonha alto, não vai fazer tanta diferença assim na sua vida. Agora, se você sempre pensa grande, se no seu dia a dia, em tudo que você faz, ou na maioria das coisas que você faz, você sempre pensa grande, aí sim isso vai trazer um impacto positivo para a sua vida. Vou dar alguns exemplos aqui, né? De repente você é, quer que o seu negócio cresça. Né? Complementar um pouquinho do que eu já falei na, na dica anterior. Você quer que o seu negócio cresça, mas é, você não tem. Coragem entre aspas de comprar algo extremamente necessário para o seu negócio. Você pensa pequeno quando você pensa, ah, não, isso aqui tá bom, né? A gente tava assistindo ontem, eu e meu marido, eu não tinha assistido ainda aquele programa, como é que chama mesmo? O do Jacão? É, meu Deus do céu, gente. Se vocês lembrarem aquele programa de cozinha lá? que o, a versão americana chama Hell's Kitchen, né? Ele fala que não é cozinha infernal. Deixa eu ver aqui se alguém menciona. Mas é aquele programa do chefe Eric Jacan. Então, gente, esse programa, basicamente assim, o chefe Eric Jacan ele vai a um restaurante ou uma lanchonete que tá mal das pernas e que o próprio dono ou alguém chamou para que ele faça lá uma intervenção, para que ele diga o que está que errado, como é que pode melhorar e tal. E o Jacan é conhecido porque ele chega já, chegando, que nem diz o outro, e faz parte da personalidade dele. Ele é assim mesmo. Eu não o conheço pessoalmente, mas conheço pessoas que trabalharam com ele, que trabalham com ele e que dizem ele é autêntico, ele é assim mesmo e ele fala na sua cara. Isso aqui está uma porcaria, isso aqui está horrível e pega a comida e joga fora quando não está boa e manda fazer de novo. Não tem papa na língua é a personalidade dele. Então ele chega lá nos lugares e ele fala: Você é louco, olha que cozinha imunda, né? Como que pode? Você não tem um forno, como que você tem uma lanchonete, serve sanduíche e você não tem um forno? Aí o cara ia lá e mostrou lá um negócio sujo pra caramba. Que ele dizia: Não, esse aqui é o nosso forno, não tinha nem porta. Os caras pegavam um negócio assim e, e punham na frente do, do buraco lá onde deveria ter uma porta porque já tinha caído a porta, aquilo dava choque. Quem assistiu sabe, né? E <laughs> ele detona as pessoas porque às vezes a pessoa, ele está falando, gente, você não pode ter um forno assim. Não, mas é que para nós serve, para aquilo que a gente precisa serve. Até hoje nos atendeu. Como que atendeu se você tem um só pequeno ainda dá choque? Não, mas aí a gente bota uma luva de borracha, mas ah, aí vem outro e diz: não, mas é porque a gente não tem dinheiro. Ele, gente, vocês servem comida. Como que vocês não têm um forno? É absurdo! Vocês são malucos, né? Por quê? Porque é um pessoal que pensa pequeno. Não, esse forninho serve. Não, o pessoal que vem aqui é, é tudo gente simples, para ele tá bom, quer dizer, você quer continuar assim, só fazendo o que você faz, ali mal e porcamente, porque o teu público aceita, né, e aí para que você sirva uma comida não muito boa a um preço baixo... Né? É, aliás, para que você sirva uma comida não muito boa e que o seu cliente volte amanhã só se for com preço muito baixo quer dizer, só vai comer lá quem não pode pagar você vai continuar com esse pensamento em vez ali de você fazer um sacrifício e comprar ali aquele forno que você necessita investir no negócio você vê que as dicas estão ali super é, umas uh, entrelaçadas com outras, digamos assim, né? Elas se complementam, porque a gente já falou. olha o medo de investir. Por quê? Porque pensa pequeno. Porque já pensa que vai dar errado. Que já pensa, não, não precisa. Não, para o público que vem aqui tá bom, né? Para o pessoal que vem aqui tá ok, né? É como a Pamela falou aqui. Comodismo. Pessoa tá acomodada naquilo, né? E uma coisa que a gente é o Stefano Zacchini, Tânia. É o, é o Stefano Aquini é uma pessoa com um chefe de cozinha. Maravilhoso com quem eu tive o prazer de trabalhar na TV Gazeta, é meu amigo pessoal. E o Stefano Zacchini trabalhou sim lá com, com o Jacan. Inclusive, ele conta isso uh, numa live muito interessante que ele fez. Não me lembro agora a live. Se eu me lembrar, depois eu trago para vocês, porque é muito legal vocês é, ouvirem essa live que o Zacchini conta a história de como ele chegou lá. Né, no restaurante do, do, do Jacan, como é que foi o começo, quantas broncas ele levava por dia. É muito legal, porque você vê o crescimento que o Stefano Zacchini teve é, e parte disso ele mesmo é, acredita ao, ao Jacan. Ele fala: não é fácil trabalhar com Eric Jacan, mas, para mim, foi a oportunidade da minha vida e ele me ensinou isso, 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 isso e isso, e beleza. Então, é isso que você tem que entender. Você precisa, no seu dia a dia, pensar grande. Pensar grande. E você tem que tirar da sua cabeça os, esses medos de pensar grande. Né? Aquela coisa que eu mencionei. Ah, se eu cobrar o preço certo, o cliente não vai. Você está pensando pequeno, você está focando naquele cliente que não vê valor no seu produto. Você tem que pensar grande. Fala, eu preciso cobrar o justo, porque senão o meu negócio vai para cucuia. Senão eu não vou poder investir no meu negócio para crescer. Então, se este cliente não comprar mais, há vários outros que comprarão. Oi, voltei? Estamos no ar de novo, gente. É, eu não tenho muita noção aqui do que, que aconteceu, se vocês estavam é, me ouvindo ou. Ou que a gente já tentou voltar aqui algumas vezes, mas eu disse agora nessa, nesse retorno que a gente deve procurar coisas boas, ainda que seja nas coisas ruins. Né? Então aproveitei aqui essa molação dessa caída toda hora aqui da, da nossa live para ler os comentários. Eu achei um comentário muito fofo aqui da Cristiane Felipe, que é de Pancas Espírito Santo. Ela escreveu o seguinte, eu gostaria que você soubesse que dia 4 de fevereiro faço 43 anos e o melhor presente que eu já tive na vida foi a sensação de terminar de ler seu livro. E num outro comentário mais abaixo, ela coloca que foi a primeira vez que ela leu um livro inteiro. Muito bom, né? Muito bacana a gente saber né, que o nosso trabalho alcança. É tantas pessoas e a Patrícia Rodrigues escreveu assim estou aqui pela primeira vez estou amando uma amiga indicou estou nessa busca em é, tra... ah, insatisfação positiva para mudar a minha história é muito legal né então o oh, me minha chará Paty Rodrigues <laughs> não é sempre que a gente tem esse monte de problema técnico não tá <laughs> espero que na semana que vem a gente receba você e todas as pessoas que acompanham aqui de uma maneira melhor. Gente, o que, que a gente vai fazer então? Hoje nós tivemos. Ai, ah, teve um monte aqui de volta Patrícia, né? Voltou, oba! É, legal, gente. Obrigada pela paciência de vocês, por permanecerem aí, né? É, e é como eu sempre digo, né? É, você tem que ter uma. Uma posição positiva mesmo diante de coisas negativas. Eu vou dar um exemplo do que aconteceu agora. Quando a gente é, estava aqui com a live, depois da hora do recreio, que a imagem melhorou, o áudio melhorou, tudo melhorou, a gente estava com um número muito maior de pessoas online, de pessoas assistindo. Quando nós caímos e até o nosso retorno aqui. Mais ou menos, sabe? Que eu sou a pessoa do, do número, né? 30, quase 40% do público saiu, não está mais, então nós perdemos por causa desse problema técnico aí quase 40%. Quer dizer, de cada 10 pessoas, quatro saíram. Se eu fosse aqui focar nas pessoas que saíram, eu ia estar aqui emburrada agora falando ai, tá vendo? Tava bom, tava com um monte de gente assistindo. Agora um monte de gente saiu, né? Ai, que saco! Eu tô focando em você que ficou. Meu foco tá em você que ficou aqui, que permaneceu até agora. E nós vamos continuar aqui. Vamos estender um pouquinho aqui a, a nossa live, porque a gente teve muita perda aí de conteúdo no caminho. E nós estamos ainda no arquivo de riqueza número 5 e vamos em frente aqui. Com o nosso arquivo de riqueza número 5, se der para colocar na tela, por favor, me avisa. Mas o que diz aqui a, a quinta, o quinto arquivo de riqueza é: as pessoas ricas focalizam oportunidades. Eu vi que entrou, mas saiu, né? As pessoas ricas focalizam oportunidades, as pessoas de mentalidade pobre focalizam obstáculos. Nem vou me ater muito a explicar isso aqui para você. Porque é exatamente o que aconteceu agora. Se o meu foco estivesse né, no problema, eu ia estar aqui reclamando, eu já ia falar, oh, não volto mais, deixa essa live para lá, volto outro dia, passa amanhã, deu errado, já era, tô cansada, né? já perdi aqui o foco. Não é, não vou focalizar nisso. Eu vou focalizar em outras coisas, nas coisas positivas, naquilo é, que realmente pode me gerar uma oportunidade. Então eu vejo nesses problemas aqui que a gente teve na live de hoje, que foram muitos, é, oportunidades de eu mostrar para você como você pode incluir essas dicas no seu dia a dia. Deu errado, o que, que você vai fazer? Sentar e reclamar e botar culpa nos outros e falar, ah, porque. Essa internet não presta, esse computador não presta, porque o que está acontecendo? Que toda vez é isso? Não vai resolver, não vai resolver. Então eu vou focar em tirar disso uma oportunidade de melhorar o que eu estou oferecendo para você. O que, que eu estou oferecendo para você? Conteúdo. O que, que eu estou levando para você? Dicas extraídas aqui, né, dos segredos da mente milionária, para que você melhore. Então eu preciso, antes de levar essas dicas para você, praticar. Porque senão eu vou ser uma teórica, né? Para não dizer uma hipócrita que fica falando para os outros fazerem coisas que a própria pessoa não faz. Né? Faz totalmente diferente. Então é isso que você tem que entender. Vai dar errado? Vai! Não é assim, Ai, se der errado, eu vejo o que eu faço. Não! É quando der errado, eu vou fazer o quê? Porque vai dar errado. Sempre alguma coisa vai dar errado. Sempre alguma coisa vai acontecer para tirar o seu foco, para mudar o seu objetivo, para fazer você desistir. Cabe a você dar ouvidos ou não, fazer daquilo uma oportunidade ou ficar lá reclamando do que aconteceu. Ah, né? Cada obstáculo que aparece faz você parar, faz você desistir. Furada, hein? Vamos para o arquivo de riqueza número 6. Ele diz o seguinte: as pessoas ricas admiram outros indivíduos ricos e bem sucedidos. As pessoas de mentalidade pobre guardam ressentimento de quem é rico e bem sucedido isso aqui nós falamos é, um pouco se não me engano no domingo passado né a gente falou como é que você pode querer ser rico se você vive metendo pau nos ricos se você tem uma imagem de que o rico é desonesto de que o rico só é rico porque explorou pessoas de que o rico só é rico porque é, é, roubou alguém não dá então pessoas ricas elas admiram Outras pessoas ricas e bem-sucedidas. Né? E aí eu já vou para o arquivo de riqueza número 7, que é um complemento disso. O, o arquivo de riqueza número 7 diz assim: as pessoas ricas buscam a companhia de indivíduos positivos e bem-sucedidos. E as pessoas de mentalidade pobre buscam companhia de indivíduos negativos e fracassados. É bem o complemento do anterior. Por quê? Porque ou a pessoa se ressente, né? Quando a pessoa se ressente daquele que é rico e bem-sucedido, o que que ele faz? Ele começa a falar mal daquela pessoa, né, que é rica. Ele começa, até para ele se sentir melhor no seu fracasso, ele começa a dizer, não, eu aquele lá pode até ter dinheiro, mas olha, deve ser enrolão passa os funcionários para trás, que muitas vezes nem é verdade, é coisa da cabeça dela, né? E para que ela encontre eco daquele pensamento que ela tem, o que ela faz? Ela se junta a outras pessoas que também se ressentem de pessoas ricas, que, iguais a ela, também é, não uh, admiram pessoas bem-sucedidas, ao contrário, elas falam mal, elas têm inveja, né? Elas se ressentem, Daquela pessoa bem sucedida e acabam lá falando mal, criando fofoca, né? É, se colocando de alguma maneira como se fossem melhores do que aquelas pessoas bem sucedidas. Não, eu não sou bem sucedida porque eu sou muito honesta. Quer dizer, o outro é bem sucedido porque é desonesto. E aí elas se juntam com, que, com outras pessoas que pensam de forma, né? Que tem uma mentalidade pobre, que pensam dessa forma. E aí o ciclo se sustenta, se mantém. Isso vai manter você preso nesse pensamento de mentalidade pobre, né? Então você precisa começar a admirar pessoas que são bem sucedidas. Poxa, o que ela fez? Em vez de você criticar, em vez de você fazer, criar fofoca, fazer intriga a respeito dessas pessoas, que você diga o que essa pessoa fez. Ah, essa pessoa fez isso e aquilo. Isto que a pessoa fez é legal. Aquilo que a pessoa fez não é legal. Então, isso aqui eu vou reproduzir e aquilo não. Pessoas bem-sucedidas não são pessoas acima do bem e do mal que não erram e que jamais fazem uh, coisas que não deveriam fazer. Pessoas bem-sucedidas financeiramente fazem sim coisas que não deveriam fazer. Assim como pessoas fracassadas também. Então, o que, que você deve fazer? Tirar o bom. Né? Que é aquilo, tirar oportunidades, ver, enxergar oportunidades e não se deixar levar pelo obstáculo. Quer dizer, aquilo que a pessoa fez de errado, que poderia ser um obstáculo para você continuar nessa sua jornada em busca do enriquecimento, você tem que ver como oportunidade. Gente, estou tendo a oportunidade de ver o que não é para fazer. Excelente, ótimo, maravilhoso. Vou focar naquilo que é bom, naquilo que eu posso fazer e que é bom, na oportunidade de fazer algo bom. Percebe a diferença? Vamos para o arquivo de riqueza número 8. Esse aqui é bem emblemático, porque ele diz assim: as pessoas ricas gostam de se promover. As pessoas de mentalidade pobre não apreciam vendas nem autopromoção. Por que eu falei que é emblemático, né? Porque muita gente se esconde atrás de uma falsa modéstia quando elas justificam. É, que é o motivo pelo qual elas não fazem uma autopromoção? Primeiro a gente tem que entender o que é autopromoção, né? Então às vezes a pessoa fala assim: ah, eu não vou ficar falando bem de mim, eu acho ridículo ficar falando que eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou melhor. Eu acho horrível pessoas que são assim. Bom, eu também acho muito feio aquelas pessoas, né, que, que eu digo que falam de si para si mesmas, né? Elas falam dela delas como se não houvessem outras pessoas ali presentes, né? Como se não houvesse ninguém. Elas só falam bem de si mesmas, tudo delas é maravilhoso. Isso de fato é muito chato, e isso é presunção, isso não é autopromoção. O que é a autopromoção? Né? A autopromoção é que no dia a dia você busque oportunidades para mostrar as suas qualidades. Não é só falar Sobre o que você faz, mas é mostrar, principalmente mostrar o que você faz, né? Porque de repente você é uma pessoa que até fala bem de si mesma. Ah, eu, eu gosto de chegar no horário, eu gosto de fazer tudo certinho. Para mim, eu, eu gosto das coisas muito justas, mas você chega no horário, você faz tudo certinho, você age com justiça ou você só fala? Porque autopromoção é muito mais aquilo que você mostra do que aquilo que você fala. Aquilo que você fala também faz parte. Se você tem a oportunidade, se alguém fala, vem cá, é... é como no começo da minha carreira, quando eu comecei dando, é, da minha carreira como uh, educadora financeira, né? Quando eu comecei a dar entrevistas, uma coisa que eu achava muito chato era quando as pessoas perguntavam assim: é, como é que eu acredito você? Né? Quando eu for te apresentar, como é que eu te apresento? É, você quer que eu fale é, jornalista, educadora financeira, especialista em finanças? Como é que você quer? E eu achava tão chato aquilo, dizer, ai, que chato ficar falando para a própria pessoa como ela tem que falar a meu respeito. Mas eu é que tenho que fornecer essas informações, porque a pessoa não tem que fazer um estudo sobre a minha vida. Para chegar à conclusão de como ela deve me apresentar, eu tenho que ter isso na ponta da língua. Então, eu comecei a entender que aquilo não era chato, que aquilo não era presunção, mas que aquilo era uma informação. Então, eu dizia: olha, você pode me apresentar como educadora financeira. Você pode dizer jornalista especialista em finanças. Dependendo do tipo de entrevista, eu preferia que a pessoa dissesse: olha, você pode dizer que eu sou autora de cinco best-sellers. Se o assunto era palestras, você pode dizer que eu sou uma palestrante internacional, que eu já dei uma palestra na Universidade Harvard. Quer dizer, eu colocava ali as minhas qualidades para o momento em que elas eram é, solicitadas. E eu também sempre busco inserir as minhas qualidades profissionais dentro de contextos ali do dia a dia de forma orgânica. Você acabou de perceber, por exemplo, que eu falei várias qualidades minhas sem ficar aqui falando, olha gente, eu sou isso, hein, eu sou aquilo, hein. Olha, gente, dei palestra em Harvard, hein? Vocês viram que eu falei isso de uma maneira natural e orgânica porque tem a ver com a nossa conversa? Então é você ter esse essa sintonia fina de perceber qual é o momento em que você pode se autopromover, que não vai ser aquela coisa assim chata, ó oh, gente, parou tudo, hein? Parou aqui porque eu preciso falar para vocês que eu fiz aquele curso, que eu ganhei tal prêmio. Não, isso tem que acontecer naturalmente, né? E outra coisa aqui que ele fala sobre a mentalidade pobre é que uh, as pessoas não gostam de vendas, né? Elas não gostam de vendas e elas não gostam de autopromoção. Aí você fala, ai gente, mas eu também não gosto de vendas mesmo. Eu, eu de fato, não sou uma pessoa que quero trabalhar com vendas. Mas se autopromover é vender uma boa imagem de si mesmo, como eu fiz agora. Eu falei bem de mim, não é? De uma maneira que, pelo menos na minha análise, não é presunçosa, não é arrogante, eu não desmereci ninguém, mas eu vendi aqui uma boa imagem, eu me autopromovi. Então, autopromoção é uma forma de venda. A maneira como você se veste, o seu marketing pessoal. O seu visual também é uma maneira de você se autopromover. Eu já contei aqui, por exemplo, a história de uma advogada que escreveu para mim dizendo assim: eu sou uma excelente advogada, eu tenho muitos anos trabalhando nessa área e de repente eu vejo mocinhas novas, advogadas novas chegando e só porque elas estão bem penteadas, bem maquiadas e de tailer, elas conseguem mais clientes do que eu. Eu não tenho tempo de me arrumar. Eu vou mesmo para o fórum, de qualquer jeito, eu vou lá com, com o cabelo, às vezes, até molhado, úmido, porque eu quero que meu meu cliente entenda, quando ele olha para mim e vê que eu estou mal vestida, mal penteada, que eu não tive tempo de passar um batom, eu quero que ele pense, ah, ela não teve tempo de nada disso porque ela estava trabalhando para mim. Eu digo, o teu cliente não vai pensar isso, o teu cliente vai pensar, meu Deus, que advogada desleixada é essa que eu contratei, porque faz parte do visual de um advogado ter uma presença que represente o cliente. Você está representando o cliente. Como você gostaria que fosse uma pessoa que te representa? Mal vestida, mal arrumada, que parece que acabou de sair da cama? Claro que não. Então é isso que a gente tem que entender, né? Como é que no seu contexto do dia a dia você vai inserir a autopromoção porque ela é necessária e faz parte da mentalidade rica? Vamos para, para o penúltimo arquivo de riqueza, que é o número 9. Ele diz assim: as pessoas ricas são maiores do que os seus problemas, as pessoas de mentalidade pobre são menores do que os seus problemas. Também não tem muito o que explicar depois de tudo que a gente falou nessa live hoje, depois né, que você viu aí a gente passando por cima de problemas e obstáculos e coisas chatas que foram acontecendo ao longo aqui da transmissão, em questões técnicas. É você ser maior do que seus problemas. Qual é o problema? O problema é que está me faltando aqui é, é, um, uma ferramenta de trabalho. Como é que eu vou resolver? Isso não vai me derrubar. Esse problema dessa falta dessa ferramenta, desse software, dessa, desse maquinário, não, é, não pode ser maior do que o meu negócio. Eu vou passar por cima disso. Como é que eu vou fazer? Então, você não pode ver os seus problemas como inatingíveis, invencíveis, inalcançáveis, porque eles não são. E você não pode achar que um problema é maior do que você. Você tem que olhar os seus problemas de cima, ainda que eles sejam grandes. Lembra lá de Davi Golias? Se Davi fosse olhar para o tamanho de Golias e para o tamanho dele, né? Se ele fosse se comparar, Golias era um gigante, né? Ele era um menino ali por volta dos 16, 17 anos. Como é que ele ia vencer um, um, um homem gigante, né? De estatura muito mais alta do que a média, que era um guerreiro desde que era novinho e que já era um homem feito adulto? Ele ia falar, tô frito. Não, ele foi para cima. Ele falou, Isso não é maior do que eu. Isso não é maior do que o meu Deus. Eu vou em frente, e eu vou com o que eu tenho. O que, que eu tenho? O que, que eu sei fazer? Eu sei atirar com a funda, né? Que é lá uma espécie de estilingue, mas que não é elástico, né? Eu sei atirar com a funda. Eu tenho boa pontaria, então cadê pedra? Tem pedra aqui? É isso que eu vou usar. Não vejo os problemas maiores do que você, certo? Último arquivo de riqueza, aqui o número 10 para a gente fechar a nossa live de hoje. As pessoas ricas são excelentes recebedoras. As pessoas de mentalidade pobre, ao contrário, são péssimas. Recebedoras. Então eu vou usar aqui um exemplo muito simples do que é ser um bom e um mau recebedor. É, elogios. Eu não sou uma pessoa muito afeita a elogios, porque elogios podem ser grandes armadilhas no que se refere a pessoa deixar aquele elogio subir a cabeça. Então, quando muita gente elogia alguém e essa pessoa começa a se achar melhor do que todo mundo, né? ela começa a, a inflar o, o próprio ego ali, né? ela usa o elogio com gazelho e vira aquela, aquele balão que sobe para o universo e, né? e começa a olhar todo mundo de cima, é uma cilada. Para esse tipo de pessoa, o elogio é uma cilada. E, e todo mundo é um pouco assim, né? Então, você deve sim ter muito cuidado e filtrar os elogios. Né? Você não deve permitir que um elogio é, mude quem você é, mude a sua essência e faça você pensar que você é melhor do que os outros, porque não é. Ninguém é melhor do que ninguém. Né? Uh, agora, tem gente que é tão mal recebedor que quando alguém chega para ela e fala: Nossa, você está bonita hoje, Fulana? Ela fala: Ai, tô, mas meu cabelo tá tão seco. Ai, você acha? Nossa, mas a minha pele está tão ruim. Ai, é mesmo? Quer dizer, ela não sabe nem sequer falar, obrigada, fulana. E retribuir, de alguma forma, aquele elogio, se for o caso. De repente, se é uma pessoa que chega para você e, e fala, nossa, fulana, hoje você está super bonita. E aquela pessoa não está super bonita, você não precisa mentir. E dizer, nossa, você também tá. Obrigada, você também tá super bonita. Você pode retribuir de uma outra maneira. Poxa, obrigada, que legal, que bom que você notou. Você é uma pessoa muito observadora. Olha, você melhorou o meu dia. Você retribuiu aquilo, né? Sem mentir. Nossa, teu cabelo tá lindo hoje. Aí o cabelo da outra pessoa tá um horror. Você vai falar, ai, ah, o teu também tá? Não, né, gente? Então você tem que ser um, um bom. Ou uma boa recebedora, para que você seja essa pessoa de mentalidade rica. Isso também serve para o dinheiro. Tem gente que. Eu falei isso na live do domingo passado, né? Tem gente que, quando ela recebe muito dinheiro, ela fica apavorada, porque ela fala: meu Deus, eu vou enfiar os pés pelas mãos. Ai, que coisa. E agora? O que vai acontecer? Tem gente que diz, ai, recebi dinheiro. Isso aí vai ser um problema. Vai ser um problema, porque vai, já vai vir um monte de gente me pedir dinheiro emprestado. O que eu recebo de comentário de gente dizendo assim? Ah, eu nem junto dinheiro, nem junto mesmo, porque eu sei que minha família vai chegar e vai ficar pedindo. Então, nem junto, que se dane. Olha que pensamento pobre, né? Que mentalidade pobre que essa pessoa tem. E esse tipo de mentalidade vai fazer com que a conta bancária dela seja igualmente pobre. Tá bom? gente vamos ficando por aqui muito obrigada a você que nos acompanhou aí com toda a paciência e no domingo que vem nós voltamos ao vivo às quatro da tarde uma boa semana para todo mundo tchau tchau